Oi, gente! Hoje nós já estamos em 2020 e hoje nós estamos indo para Hakuba. Na verdade, a gente já está em Nagano, né? Estamos indo rumo a Hakuba. E olha o tanto de neve aqui. A maioria do caminho, né, de Toyama até aqui dá mais ou menos umas 2 horas e meia, né? E a gente pegou o caminho inteiro com chuva. Chegou aqui em Nagano, olha o tanto de neve, gente. E é a primeira vez que nós estamos indo para Hakuba, né? A gente sempre foi para GIF e agora nós estamos indo para Hakuba. Estamos empolgados, então vem com a gente. Gente, olha o tanto de neve aqui. A gente nunca viu tanta neve. Ali é a pista, né? Abre às 8h30 e esse daqui é um hotel que tem aqui em Hakuba. Próprio para quem vai ficar na pista, né? Porque não tem nada perto, nem combine, mas dentro desse hotel tem tudo. A gente viu o preço, é tipo muito caro. Mas assim, para quem tem grana vale a pena, né? Quem gosta de snow também. Aí aqui é o estacionamento de quem fica no hotel e aqui é quem vai, né, pro Esquidio. E olha o tanto de neve, o pé chega a fundo aqui, ó. E a gente sempre quis, né, gente, conhecer aqui Hakuba, Nagano, porque é uma das melhores pistas de snowboard aqui do Japão, né, bem famosa, os esquizeiros, acho que eu acabei de inventar essa palavra, e os snow, as pessoas que fazem snow, esqui, gostam muito, né, falam que é uma pista boa, a neve aqui é boa, pra quem sabe e pra quem tá aprendendo também. E Hakuba, na verdade, são 10 pistas, né? E a gente tá em uma delas, que é Cortina, né? E vamos ver como vai ser essa experiência aqui. Estamos nos preparando, gente. Começou uma nevasca aqui agora. O Massa tá preparando as pranchas. Ó. Nossa. Isso aí, galera. Então, Hakuba, aqui em Hakuba tem 10 pistas. É um dos melhores lugares do mundo para se fazer snowboard, porque sempre vai ter essa neve aqui que se chama powder. Pode ver aqui, ó, os carros. Neve fofinha, né? É, diferente de onde a gente mora, que às vezes cai gelo mesmo, né? Aqui não cai gelo, aqui é só neve. E aqui foi realizada as Olimpíadas de 1998, Olimpíadas de Inverno. Aqui nessa pista teve algumas provas, mas a prova principal, que é a prova de salto, né, saltos de esqui, fica numa outra pista, mas é para dentro das montanhas. Essa pista aqui, como a Lu falou, de casa até aqui, se a gente vir sem parar, dá umas 2 horas de viagem. Tá? A gente não está longe, estamos perto, até por isso que nós escolhemos morar em Toyama, porque nós amamos esse clima tropical de inverno. E agora a gente vai fazer a farofa aqui, gente. Trouxe umas coisas pra comer. Todo mundo faz isso, na verdade, né? Todo mundo chega cedo e se prepara no carro, né? Trouxe lanchinho. Lanchinho. É, os pobres, né? Porque a gente mesmo fica no hotelzinho ali na frente dele. Mas vocês vão querer agora. Tem japonês também que faz muito isso, viu, galera? Só que eles trazem lame, né? Traz água quente e faz o lamezinho dele na hora. Lanchinho. Se for de salame, tem que avisar, hein? Tem café. É, deixa eu ver um café. Ó, já peguei de presunto. Tá. É 2 de presunto pra cada? É, deixa eu ver o seu, do que é. Vamos ver. É, o do tio é de presunto também. Ó, pode tomar suco, tá? Salame! Pela primeira vez. Já vou tentar subir aqui, ó. E de cara, gente, a gente chega aqui e já vê uma diferença muito grande, né, de rifles, de
Você vê que aqui já é outro nível. Elas são bem inclinadas, as descidas, é uma coisa bem mais profissional, né? E a neve bem mais fofinha. Bem mais fofinha. É. Tem um espaço para criança que a gente vai ver daqui a pouco o que, que tem ali. Kids House. Lá vamos nós, galera. Parece sua casa. Olha aquele ali, que grande. Assim, olha. A casa maior. Ali, gente, é o hotel visto de trás. E tem duas pistas abertas. Aquela fila ali é para subir um lift. E tem duas pistas. Aquela ali que vocês estão vendo as pessoas descendo. Tem uma outra aqui atrás, que é onde mais vai pessoa. E onde a gente tá é num espaço de criança, que eles alugam, né, essas esquibundas para as crianças ficar treinando aqui. A zelinha aqui. Olha para mim, mas aqui, olha. Deixa eu ir aí. Deixa eu ver. Ai. Olha o ar dentro. Gambater, gambater. Eu também vou. Yeah! Yeah, entrei! Entrei! Oh, já pensou que isso cai? Nem cai, né? Vamos lá! Vai! Vai! Vai, você! Dia abençoado com neve e sol. Vamos lá, galera. Vamos ver se vai dar certo. É eu no meio. Tem todo mundo reto. Bem aí. Aqui. Vamos lá. Cadê que você toca? Vai no meio. Entra aqui. Vai. Aí eu vou bem pra trás. Isso daqui é pra frear? Não, não precisa segurar. Vamos lá. Onde vocês estão aí, pô? Eu tô caindo. É.
bloco aí. Galera! Galera! Primeira vez, gente, que só vai eu e o Massa subir, porque, né, como vocês sabem, a gente tem filho, então a gente, como sempre, vem só nós três. Quando o Massa sobe, eu fico com o Matheus, e quando eu subo, ele fica com o Matheus. Então é difícil, né? Assim, se não tiver quem ficar com ele, não dá pra gente ir junto. E aqui em Hakuba, né, em Nagano, tem um Children Care, Daycare, que é tipo uma creche, né? Onde a criança fica ali, um lugar bacana. Se der, a gente... Onde neve na minha cara. Se der, a gente vai mostrar pra vocês. Mas é... Achei muito legal, porque pra os pais, né, que tem filho, igual, a gente brincou a manhã inteira com ele, e agora ele vai ficar algumas horinhas lá, enquanto eu e o Massa curte junto, que é uma coisa rara, né, vida? É, primeira vez que eu vou ver a Lu descendo mesmo, né, de fato. É. Porque... Sim. Exatamente por isso. Só que também é a última temporada que o Matheus pode ficar na creche, que a creche aqui é até 6 anos só. De 3 a 6 anos, então assim, ele tá no limite, né? É. Então a gente vai aproveitar bastante. Só que em compensação, a escola de snowboard, por exemplo, é acima de 6 anos, então a partir dos 7, então aí já muda. É, então é isso, gente, vamos ver como vai ser, né? Vamos ver aí, que agora eu vou fazer umas imagens com a GoPro, vem com nós aí, beleza? Segura aí. Rodou! Gente, agora nós estamos indo para o nível hard, quer dizer, eu, né, amor? Que o Massa já foi, mas é a primeira vez que eu vou subir no topo do topo, em qualquer pista, eu nunca subi no topo, aí dessa vez a gente tá aí, é aqui que a gente vai descer, ó. Tudo isso. É aqui que a gente sai. Ah, é? É. Meu Deus, eu vou passar ali? Tá brincando? Estreitinho, mano. Ó. Olha que o Massa tá... Quem é? Tá dando tchau, nem sabe quem é. Ó pra onde o Massa tá me levando. Eu consigo, consigo.